Saiu correndo pra feira dos pássaros e foi passando pra todo lugar. Considerado um dos músicos mais completos do século XX, Severino Dias de Oliveira, nome de batismo de Sivuca, nasceu em 25 de maio de 1930 aqui na cidade de Itabaiana, interior da Paraíba. Filho de José de Oliveira e Abdólia Albertina de Oliveira, foi o segundo entre três irmãos albinos. Aos 5 anos já tocava gaita para suas primas e aos 9 anos ganhou a sua primeira sanfona. Vamos conversar agora com o professor Alexandro para saber um pouco mais sobre a vida de Sivuca. Com quantos anos ele saiu de Itabaiana? Foi por volta de 15 anos de idade que ele começou a sair. Foi exatamente também nesse período que ele começou a se apresentar em shows de calouros na cidade de Recife. Então veja bem que ele com 9 anos ele tem contato com a sanfona, um instrumento que, como bem, ele conseguiu elevar o valor musical desse instrumento dentro de uma orquestração toda, mas é na idade de 15 anos que ele começa a experimentar outras terras. Sivuca levou a cultura nordestina para o mundo como compositor, arranjador e instrumentista. O mestre da sanfona participou de mais de 200 discos de gêneros musicais diferentes, como bossa nova, forró, choro, baião, maracatu, frevo e entre outros. Como foi seu encontro com Sivuca? O primeiro encontro que eu tive com Sivuca era moleque, certo? E teve o centenário da cidade. Então a gente tem aquela expectativa, vai ter um show, vai ter aquela encenação toda, aquele movimento todo. Então meu pai me levou para ver Sivuca a primeira vez no centenário da cidade. E depois disso aí a gente teve a oportunidade, eu tive acesso a outros shows de Sivuca lá no espaço cultural, principalmente nos encontros dele com a orquestra sinfônica. Teve um fanart lá que o mestre Sivuca fez a apresentação dele junto com a orquestra. E como eu estava participando do evento com pintura e desenho, então eu tive essa oportunidade de ter acesso ao local onde ele estava. E fui muito bem recebido. Na época que estava lá no camarim, eu tinha muita vontade de conhecê-lo pessoalmente. E cheguei lá no camarim, disse: olha, sou de Itabaiana. Gostaria de ter acesso, falar com ele, tirar uma foto. De pronto, a esposa dele estava do lado do segurança. Disse: não, você é de Itabaiana? Beleza, ele está fazendo algumas coisas lá. Quando ele aparecer, ele autoriza você, você vai lá, conversa com ele, tira sua foto. Então, assim, ela foi muito simpática nesse sentido de eu ter acesso a esse vulto. E quando eu fui lá bater um papo com ele, muito gentil, muito solícito. Lá no camarim, geralmente, o clima é aquele clima das pessoas estarem confraternizando, a pessoa está conversando, descansando, se preparando. E ele logo quer um suco, quer comer alguma coisa, você é de Itabaiana. Muito prazer em conhecer lá, a cidade, como é que está lá. Sempre procurando saber o movimento que estava em torno de nossa cidade. Então ele sempre foi muito simpático em relação à própria Itabaiana e a quem o procurava nesse sentido. Pelo menos essa foi a experiência que eu tive com ele. Em Campina Grande, companheiros da música e amigos receberam com tristeza a notícia da morte de Sivuca. Sandra Paula.
Carla, aqui o poeta do som foi lembrado pela sua importância cultural e musical para o estado e para o país. Dia 14 de dezembro de 2006, após passar 3 dias internado no Hospital Memorial São Francisco em João Pessoa, Paraíba amanhecia triste com a morte do mestre da sanfona. Depois de 2 anos lutando contra um câncer de laringe que já o cometia desde 2004, Sivuca não resistiu. O mundo perdia a genialidade criativa do músico compositor. Você conheceu a música de Sivuca antes ou depois da morte? Infelizmente, depois da morte dele, né? 10 anos depois. E para você ver também a influência que esse cara tem na música, né? Que mesmo depois de tanto tempo que ele morreu, ainda continua incentivando jovens a começar a estudar o acordeon, tanto como a estudar, começar a estudar, como continuar na música, né? Que eu mesmo, por exemplo, já tive vezes de desanimar e tal com a música, e por ir lá e escutar a Sivuca, vem aquela vontade de novo de estudar. Quando ele morreu, você acha que ele morreu uma parte da cultura da música na Paraíba? É muito triste saber que um músico da magnitude de Sivuca veio a falecer, mas ele deixou o seu legado. Legal. E ele deixou muitos ensinamentos. Ele era uma pessoa muito generosa quando se trata de músicos da Paraíba. Qual o legado de Sivuca? O legado de Sivuca é um legado amplo, vasto, não é um legado regional, é um legado que a gente poderia dizer que é mundial. O legado dele, do ponto de vista musical, é imenso, porque ele chegou a produzir mais de 30 discos, né? Ele, além de ser um músico, ele era, como nós sabemos, ele conseguia tocar inúmeros instrumentos, né? Ele é muito instrumentista. Isso. Ele teve uma experiência musical, para a gente ter assim, só noção, tanto no Brasil, na Europa, África. E quando a gente fala Brasil, a gente tem que entender que o Brasil, como país situado no continente americano, a experiência musical dele não foi só aqui, foi também nos Estados Unidos. Então, se nós observarmos logo assim, cara, você vai ver Sivuca, ele praticando música em pelo menos aí 3 continentes, América, Europa e África, além de ter também experimentado vários ritmos musicais. Enquanto houver música, podemos ter certeza de uma coisa, enquanto houver música, Sivuca ele vai estar sempre sendo tocado e lembrado. Antes de Sivuca, a sanfona era conhecida apenas mais pro lado do forró, né, do pé de serra atual e tal. E Sivuca foi um cara que chegou, viajou para a Europa, né, e chegou lá tocando blues, jazz, bossa nova, frevo na sanfona. Então acho que o legado que ele deixou para os sanfoneiros hoje e para a música foi esse, né? Que a sanfona se encaixa em qualquer ritmo. E tem até a história, né, de um grande trompetista lá da Europa, na época, que mandou uma carta para Sivuca quando ele chegou lá dizendo: "Finalmente alguém que me fez fazer as pazes com esse maldito instrumento." De tão complexa que a sanfona era, e o cara perdeu a paciência de estudar, e quando viu a agilidade impressionante que Sivuca tocava sanfona naquelas modalidades, ele resolveu estudar novamente.